Gente, eu tava andando aqui pelo mundo do Roblox e uma velhinha me convidou pra entrar na casa dela. E agora eu tô aqui dentro. Só que eu descobri que ela é uma velhinha do mal. Olha isso, que casa estranha. É muito estranha. E ela tá sentada ali. Ai, eu acho que ela quer me devorar e eu não consigo sair dessa casa. Eu preciso arranjar um jeito de sair. Só que antes de a gente arranjar um jeito de sair dessa casa e se livrar dessa velhinha do mal, eu quero pedir pra vocês deixarem aquele like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações pra receber todas as aventuras novas. E agora, vamos lá tentar fugir dessa velhinha aqui no Roblox. Ai, é a Grandma. É uma velhinha assustadora. E olha isso. Ai, ai, ai. Eu não quero ficar aqui perto. Não, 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 não. Não. Ai, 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 ai. Pera. Gente, uma porta abriu aqui. Eita, que susto. Ficou tudo escuro. E pera. Eu acho que essa daqui é o desafio que a velhinha faz pra gente fugir da casa dela. Nossa, então vamos lá começar esse desafio. A gente foge aqui. Pirulito! Ai, que isso? Eu não posso pisar no pirulito. Ai, caramba, eu tenho que fugir dessa casa, então. E esse é o único caminho. Então eu não posso pisar no pirulito. E o que, que é isso? É lava? Ai, eu não vou nem relar, porque eu sei que eu não posso relar nesses negócios. Tá, e tem... E que é isso? Credo! Uma minhoca? Ai, que nojo! Tá, é só pela... Ah, não! É ao contrário! Então é pra pisar... Espera, e se eu entrar nesse copo? Gente, eu tô preso dentro de um copo. Ai, não. Credo. Vai saber o que ela coloca aqui dentro desse copo. Será que ela coloca essas dentaduras? Que nojo! Ai, que dentadura. No! Ai, eu caí. Pera, agora vai. Agora vai. Nossa, pixel. Ai, ai, ai. Uma coisa que eu não sou bom no Roblox. Parkour. E consegui... O que? Não, eu pisei numa gotinha. Uma gotinha pequenininha que tava no chão. Mas beleza, agora vai. Agora vai. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. E passei. Passei? Tem uma porta. Ixi, não vai. E agora? Pra onde que a gente vai? É no armário. Entrei no armário. Oi, moço. Eu vou seguir esse moço. Oi. É, onde você vai? Vamos seguir... Tá errado. É, pera, eu acho que ele que vai seguindo a gente. Não a gente vai seguir ele. Pera. Vamos andar aqui. É um labirinto dentro de um armário no Roblox. Que doido. Vamos lá. Ah, ele se acha superior de mim. Eu tava andando aqui pelo mundo do Roblox e uma velhinha me convidou pra entrar na casa dela. E agora eu tô aqui dentro. Só que eu descobri que ela é uma velhinha do mal. Olha isso, que casa estranha. É muito estranha. E ela tá sentada ali. Ai, eu acho que ela quer me devorar e eu não consigo sair dessa casa. Eu preciso arranjar um jeito de sair. Só que antes de a gente arranjar um jeito de sair dessa casa e se livrar dessa velhinha do mal, eu quero pedir pra vocês deixarem aquele like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações pra receber todas as aventuras novas. E agora, vamos lá tentar fugir dessa velhinha aqui no Roblox. Ai, é a Grandma. É uma velhinha assustadora. E olha isso. Ai, ai, ai. Eu não quero ficar aqui perto. Não, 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 não. Não. Ai, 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 ai. Pera. Gente, uma porta abriu aqui. Eita, que susto. Ficou tudo escuro. E pera. Eu acho que essa daqui é o desafio que a velhinha faz pra gente fugir da casa dela. Nossa, então vamos lá começar esse desafio. A gente foge aqui. Pirulito! Ai, que isso? Eu não posso pisar no pirulito. Ai, caramba, eu tenho que fugir dessa casa, então. E esse é o único caminho. Então eu não posso pisar no pirulito. E o que, que é isso? É lava? Ai, eu não vou nem relar, porque eu sei que eu não posso relar nesses negócios. Tá, e tem... E que é isso? Credo! Uma minhoca? Ai, que nojo! Tá, é só pela... Ah, não! É ao contrário! Então é pra pisar... Espera, e se eu entrar nesse copo? Gente, eu tô preso dentro de um copo. Ai, não. Credo. Vai saber o que ela coloca aqui dentro desse copo. Será que ela coloca essas dentaduras? Que nojo! Ai, que dentadura. No! Ai, eu caí. Pera, agora vai. Agora vai. Nossa, pixel. Ai, ai, ai. Uma coisa que eu não sou bom no Roblox. Parkour. E consegui... O que? Não, eu pisei numa gotinha. Uma gotinha pequenininha que tava no chão. Mas beleza, agora vai. Agora vai. Vamos lá.
vamos lá, e passei! Passei? Tem uma porta. Ixi, não vai. E agora? Pra onde que a gente vai? É no armário! Entrei no armário. Oi, moço! Eu vou seguir esse moço. Oi! É, onde você vai? Vamos seguir. Tá errado. É, pera, eu acho que ele que vai seguindo a gente. Não a gente vai seguir ele. Pera. Vamos andar aqui. É um labirinto dentro de um armário no Roblox. Que doido. Vamos lá. Ah, ele se perdeu de mim. Oi, moço! Outro moço aqui. Ah, achei! Achei! Finalmente! Achei mesmo! Ai, que bom. Tá, e agora é só a gente... Que? Quebra essa porta. E agora? Como que a gente sai? Pera, deixa eu ler aqui. Tem uma barreira, sim. Ah, tem alguma coisa... Tem alguma coisa escondida aqui, galerinha. A gente tem que achar. Pera. Como que você foi... Ah, tem um botão aqui. Pera, eu vou apertar esse botão. O que que acontece se eu apertar esse botão? A porta abre. Ai, valeu, cara. Nossa, me ajudou. Ai, que susto. A velhinha tá aqui. Oi. Ih, o cara virou patê. Ai, velhinha mal. Sai daqui. Ó, vamos lá. Oi. Nossa, isso daqui vai ser difícil. Essa daqui vai ser difícil. Olha, a gente vai ter que pular aqui. Pular aqui. Eu não pisei. Não. Pode parando por aí que eu não pisei. Agora eu pisei. Pisei muito feio. Ó, agora vai. Isso. E... Ai, eu não tô conseguindo, galerinha. Agora vai. Isso aqui. Agora eu pulo aqui. Agora eu pulo aqui, aqui. Nossa, vai. Ah, não. Ah, a gente tem que passar na frente daquele carinha. Não. Ah, não. Ele tá na... Aqui. Oh, é o Roblox. Por quê? Me ajuda. Isso. Isso. Ah, não. Isso é impossível. Impossível ter acontecido isso. Ah, não. Agora foi muito noob. Olha isso. O cara que tava no labirinto já chegou aqui. Nossa, a gente tá muito atrasado. A gente tem que chegar bem. Ui, Pixel, respira. Pera, respira. Conta até 3. 1, 2, 3. Tô relaxado. Agora a gente já... A gente não vai passar esse negócio nunca. Pera, eu vou colocar essa visão de frente. Vamos ver se melhora. Visão da frente. Visão em primeira pessoa. Não muda nada. Fica pior. Eu fico mais ruim ainda. Agora vamos tentar assim. Já sei. A técnica perfeita. A gente vai assim. A gente pula aqui. A gente pula depois. Ai, ai, ai. Eu sou muito... Ai, gente. Não. Agora vai. Não, é sério. O quê? Eu não tô conseguindo passar esse negócio aqui. Ai, carinha. Loiro, me ajuda. Eu não tô... Ah, tá. Já sei. Já sei que eu tô errando. Eu tô errando porque... Ai, será que... Eu acho que se tocar nesse pirulito a gente morre. Porque eu já tinha tocado em... Ai, Pixel. É sério. Eu tô muito... No quê? Ai, gente. Caraca, parece que eu não jogo Roblox há 1 milhão de anos. Porque... Moço, você tá me atrapalhando. Isso, vai. Vamos pra trás um pouco. Pula pra cá. O quê? Eu vou ficar o dia inteiro aqui nesse parkour. Esse negócio é impossível. Como que aquele carinha passou? Olha isso. Eu não relei em nada agora. É sério. Não relei em nada. Absolutamente nada. Não. Isso tá... O Roblox tá me trolando. Ah, não. Essa velhinha aqui. Tá me trolando, eu não tô conseguindo passar o parkour dela. Porque eu sou ruim. Não. Ai, por favor. Que susto! Passei! Não. Isso não pode estar acontecendo. Eu perdi no último. Ah, não. Vocês devem estar rindo de mim, certeza. Todo mundo tá rindo de mim. Porque eu sou muito noob no parkour. Ah, não. O quê? Eu perdi no último. Agora vai. Sem erro, Pixel. Pixel, sem erro. Por favor, sem erro. Consegui. Ai, ufa. Passei. Ai, que alívio. Que alívio, galerinha. Consegui passar. E... Que susto. Achei que ia voltar tudo no começo. Nossa.
Tá, beleza, vamos passar aqui. Ah, aqui é fácil. Nossa, ainda bem, né? Porque se fosse difícil, a gente acabou de passar uma fase muito difícil. Tá, isso aqui é só pular? Tá, ah, outra fase fácil. Bem fácil. Ah, tá bom. Ai! É, não posso falar que as coisas são fáceis, não, porque, né? A gente acaba. Ah, que botão? Tem um botão? Ah, tem um botão! Olha. Ah, nossa, o botão fazia desligar. Ah, como que eu não me toquei? Ai, que susto! Ah, de novo isso! Ai, de novo esse negócio escuro de lava. Toma cuidado, Pixel, você não vai cair na lava. A velhinha tá muito brava. Porque a gente tá conseguindo fazer o parkour dela. Então, quanto mais a gente vai pra frente, mais brava ela vai ficar. Ó, agora é fácil. Comida de gato, comida de gato. Comida de gato. Ah, é. Toda velhinha tem um gatinho. Todo mundo sabe que toda velhinha tem um gatinho. Ai, ai. Olha, eu acho que a minha avó, ela tem um gatinho também. Mas a minha avó não é uma velhinha do mal. A minha vovó é uma velhinha do bem. Mas. Olha ela aqui! Ela quer me devorar! É isso! Eu não quero virar o lanche dela! Então a gente não pode ser esmagado! A gente não. Eu virei o lanche dela! Ah, não! Ai, ai, ai! A gente não pode deixar essa velhinha nos transformar em panqueca! Então, quando ela estiver voltando. Isso! Vai! Corre, corre, corre! Ai! Caramba, passei! Nossa, passei! Beleza! Passei! E agora é só. Tem uma panela aqui. Deixa eu ver. Oh, é água quente. Eu não devia ter relado nessa panela. Beleza, vamos pular. O quê? Ah, é, essa panela tá quente, não posso relar. Oi, Pixel, você. Presta atenção, hein? Tá, tem uns pratos aqui. Fácil. Uns patinhos de borracha. Uma faca, cuidado. Isso. Agora. Cookies! Vamos lá! Eita, que isso? Ah, eu vou adivinhar que esse cookie ia se mexer. Tá, vamos rápido então. A gente tem que ser rápido e. Passei! Boa! E aqui a gente não pode relar nisso, certeza. É. Tá, agora. Onde que a gente vai? Tem um portal aqui! Vamos pegar esse portal e. Fui! Uou! Passei o portal! Tá, isso daqui. É aqui. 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 Beleza, foi fácil. Foi. Essa foi fácil. Fácil demais. Mais uma. E agora? Ah, não. É aqueles negócios de escolher. Eu sou muito ruim nesses negócios. Tá, vamos tentar o primeiro aqui. Boa, passamos. O segundo vai ser. Ó, não pode ser o do meio e não pode ser. Deixa eu ver. Eu tenho 50% de chance de acertar. Errei. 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 Boa. Ai, tô entrando errado. Tá, então. É do meio. É esse. Ah, agora só falta. Relei no pirulito sem querer. Ai, Pixel. Você é muito desajeitado. Tá, e é do. Não era do meio, Pixel. O que que você fez? É do meio. Essa. E essa. Era meio óbvio, né? Nossa, foi muito fácil. Ah, vovozinha não sabe fazer esses desafios, não. Caraca, e agora? Tem que pular aqui, pular aqui, pular aqui, pular aqui, pular aqui. Passamos. Ah, tá muito fácil. Passamos aqui. Passamos aqui. Pula. Pula, Pixel. Pula, que é fácil essa fase. É só andar pela costura da vovó. Aqui. É. A minha vovó é costureira. Acho que essa velhinha aqui, ela parece com a minha avó. Só que ela é do mal. A minha avó não é do mal. Essa velhinha é do mal. E. Ah, não. Um carinha acabou de passar aqui e tá tudo. Não! Ah, ai, não! Eu fui engolido pela vovó! Ai, não, não, não! Ai, essa velhinha me engoliu! Ai, agora eu tô na boca dela! A gente vai ter que sair pelo outro lado. Ai, que nojo! Tá bom, vamos lá. Aqui. Tá quase. Eu acho que. Eu sinto que tá acabando. Eu tô sentindo aqui que tá acabando esse negócio. Vamos lá. Aqui, pula aqui, pula aqui. Boa! Passamos. E agora. Ai, que nojo! Ah, pera. Tem umas perguntas aqui? Ah. Qual é o name desse. É esse daqui. Quem é o criador? Deixa eu ver. Ah. Qual é o nome dessa sala? Eu acho que é esse daqui. Errei. Ah, esse daqui. É. Esse aqui. Tá, o ano. Não deve ser desse ano. Eu acho que é bem antigo esse jogo. Boa! Uma nova ideia original, né? Nossa, passei. Foi muito fácil essas perguntas. Ai, credo! A gente está saindo agora.
E olha isso, tem um monte de cocô aqui. Que nojo. Ai, credo, credo. Não rela, não rela, não rela. Ai, gente, que nojo. Eu nunca mais quero lembrar dessa cena. Pera, corra da Grandma. Não, corra da vovó. Corre dela, corre dela. Ai, ela tá aqui atrás de mim. Ai, vamos dar um zoom aqui pra ver. A gente tem que ver o que tá na frente. Caramba, ela tá vindo, ela tá vindo, ela tá vindo. Ela vai me pegar. O quê? Ela me pegou. Como ela me pegou? Ai, ai, ai. Vamos. Ai, caramba. Eu errei. Eu acho que eu vou ser pego. Eu acho que vou ser pego por ela. Porque eu errei ali. E a gente vem pra cá. Que isso, Pixel? Você é muito ruim. Tá, agora vai. Isso a gente não pode.